tudo bem? Estamos iniciando hoje no primeiro dia deste curso maravilhoso, 100% grátis para você, de bolos da vovó. E hoje, claro, vamos iniciar com um clássico também, o nosso bolo de laranja, mas não é qualquer bolo de laranja. Eu vou ensinar calda, eu vou ensinar cobertura e depois também lá no nosso blog eu vou falar sobre precificação, rendimento, validade e conservação, tá bom? Preço de custo e um preço sugerido de venda também para vocês. Então o curso é completo, não percam. Se você está chegando aí agora, não se inscreveu nesse canal ainda, aproveita, já clica aqui e já faça a sua inscrição para participar destes cursos maravilhosos que nós temos no canal. Então vamos lá? Vou passar a receita para você passo a passo. Vem comigo! Para a receita de hoje, nós vamos utilizar 3 xícaras de farinha de trigo peneirada, 2 xícaras de açúcar, 4 gemas, 4 claras, meia xícara de óleo, uma laranja inteira, uma colher de sopa de fermento em pó e uma colher de extrato de baunilha. E para completar, uma xícara de água, que eu esqueci de colocar na nossa receita. Para iniciar nesse bolo, ele é muito fácil, muito simples, tranquilo e rápido de fazer. Primeira coisa, liga seu forno e já deixa ele pré-aquecido a 180 graus. Depois, comece cortando a laranja inteira, corte primeiro as tampinhas nas laterais, corte ao meio em 4 partes, retire aquela parte branca para ela não amargar o seu bolo e já deixa ela cortadinha sem semente e prontinha esperando para bater no liquidificador. Na sequência, bata suas claras em neve. Inicie batendo a clara. Quando ela estiver montando, coloca só um pouquinho de açúcar, mais ou menos meia xícara de açúcar e continua batendo em ponto médio. Vamos colocar os ingredientes dentro do liquidificador, menos a farinha, o fermento e a nossa essência. Bata por aproximadamente 30 segundos apenas. O segredo para que esse bolo... O segredo para que esse bolo... É difícil fazer. O segredo para que esse bolo não fique amargo é bater por aproximadamente 30 segundos. Não bata muito, tá bom? E depois ainda nós vamos peneirar tudo isso daí e retirar toda aquela casquinha que ficou. Agora peneire a sua farinha com fermento, mexa só um pouquinho e já agregue junto com aqueles líquidos. Mexa mais um pouquinho com o fouet, porque é tudo muito fácil. Acrescente as claras em neve e por último a essência. Mexeu, já está tudo pronto. É só colocar numa assadeira untada e enfarinhada. Eu gosto de untar com gordura vegetal, tá bom? E levar ao forno a 180 graus, porque tenho certeza que você já colocou o seu forno para pré-aquecer. Para a calda, nós vamos utilizar aqui uma xícara de suco de laranja, 50 gramas de açúcar. Vamos simplesmente misturar a calda, mexer um pouquinho e colocar ainda em cima do nosso bolo, ainda quente. Aqui eu já tenho meu bolo desenformado, olha que maciez, já está dentro da forminha, onde, da bandeja, né, onde a gente já vai servir. E agora eu vou despejar a minha calda aqui em cima com o bolo ainda quente. Para o nosso fondant de laranja, eu tenho aqui 200 gramas de açúcar, 50 gramas de leite em pó, 30 ml de suco de laranja e, para decoração, raspas de laranja. Vou iniciar colocando aqui o açúcar com o leite em pó, mexendo, e agora aos pouquinhos eu vou colocando de colher em colher do nosso suco de laranja. Vou colocar aqui iniciando com 2 colheres. E vamos mexendo até virar um fondant bem grossinho. Então vamos lá. Olha, aqui ele tá uma massinha. Falta só mais um pouquinho do suco. Não podemos colocar muito. Vou colocar mais um pouquinho. E já está pronto. Olha o ponto que eles têm que ficar. Música.
cheirinho gostoso, tá uma delícia esse bolo, muito, mas muito macio, super saboroso. Para vender, olha, vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo tudo que vocês precisam, hein? Já falei sobre isso, validade, conservação, a receita agora está lá no blog. Mas para isso, vou deixar aqui embaixo na descrição, aonde vocês clicando já vai direto pro blog. Pessoal, tá um cheirinho tão bom, eu já experimentei, tá uma delícia. Até a próxima receita, até a próxima aula, hein? Tchau, tchau!